Olá, Ana. Olá, boa tarde, tudo bem? Sim. Vamos a mais boas notícias. Sem dúvida. Desta vez a notícias que se relacionam com outras coisas. Ali estávamos a falar de boas notícias para termos ajuda nas coisas de presentes. É verdade. Mas, por que não, hoje também temos uma fundação que merece um presente muito especial a todos nós. Sem dúvida, sem dúvida. É, isto vai ser também uma homenagem ao trabalho desta fundação, que é a Fundação do Gil. Que a grande parte das pessoas, penso, que conhece de nome, pelo menos. É verdade. Mas acho que o público em geral não tem um conhecimento aprofundado do trabalho diário desta fundação. Digamos que ela já tem 11 anos, mas hoje, a Casa do Gil, hoje exatamente faz 5 anos. Parabéns, Casa do Gil, não é? Exatamente, parabéns. Parabéns, celebra 5 anos e de facto, Ana, também merece toda a nossa atenção. Nós já vamos também desenvolver todos os aspectos dos projetos que envolvem esta grande fundação, mas também é importante as pessoas saberem que hoje, ligando para o 760-300-330, exatamente, estão a contribuir também para ajudar esta fundação a continuar com os seus projetos. Sem dúvida, esse número de valor acrescentado é ótimo, é um bom presente. Lá está. É um bom presente para quem realmente faz o bem. E realmente é importante perceber o que é a Fundação do Gil, ela nasceu exatamente com a percepção em que haviam muitas, muitas crianças, estamos a falar de centenas de crianças, que ficavam hospitalizadas muito mais do que o necessário. Estamos a falar que crianças que ficavam às vezes anos. Em anos, hospitais. Anos e hospitais, portanto, que não tinham maneira de voltar para as suas casas, muitas vezes por questões de falta de condições, ou económicas, ou de higiene, ou condições sociais. Não havia também esse trabalho social de reinserção. Claro. E portanto, havia este trabalho a ser feito e a Fundação do Gil nasceu exatamente para... Para comatar tudo isso. Exatamente, comatar este problema. E portanto, eles desde o início com este objetivo começaram a ter uma série de projetos. Uhum. Há estas três projetos base, que é o Dia do Gil, a Zumat, que são estas unidades móveis. Exatamente, de apoio ao domicílio, e a Casa do Gil. Uhum. Eu penso que as pessoas não têm noção muitas vezes que, por exemplo, crianças a um abrigo de um acordo que existe, por exemplo, que crianças que vêm dos países lusófonos, muitas vezes vêm com acompanhantes que depois realmente... muitas vezes não são os pais e, portanto, depois ficam as crianças abandonadas durante muito tempo, mesmo depois de já ter alta. E, portanto, é este tipo de crianças que não têm condições para voltar à família ou ao país de origem que são assinaladas. Exatamente, são, são assinaladas e a Casa do Gil recebe estas crianças e trabalha todo o processo, isso é que é muito importante, não só as recebe, como faz o trabalho junto das famílias para que seja possível elas voltarem às suas casas. E isso é de louvar, obviamente. É de louvar e é um trabalho que envolve muita gente e muitas áreas. E, por exemplo, com as unidades móveis de apoio ao domicílio, no fundo é como levar o hospital à casa. Estamos a falar de crianças que tinham doenças crónicas e que muitas vezes, pela incapacidade dos pais de lhes dar as condições necessárias, os medicamentos, eles próprios não sabiam exatamente. Precisavam ficar nos hospitais, não é? Exatamente, precisavam. E estamos a falar de crianças que às vezes não nem sequer iam à escola, não sabiam o que era a escola, não, estavam anos e anos, até aos 10, 11 anos, e não sabiam ler e escrever, porque a sua realidade era outra. Era exatamente estas senhoras fardadas, enfermagem, as aulas dos hospitais. Claro. Eu acho que é quase difícil imaginar esta dura realidade de crianças que só conhecem a doença e a morte, não é? Claro. E, portanto, estas unidades móveis, o que é que permite? Quando se leva ao hospital a casa, eles fazem essa preparação junto das famílias, criam as condições. Porque quando vem uma criança, por exemplo, com uma doença crónica, toda a família sofre balanço, não é? Os outros irmãos, tudo muda, Ana. Tudo muda. E, portanto, eles fazem todo este acompanhamento, toda esta ajuda, toda esta formação e depois com estas carrinhas, no fundo, levam os enfermeiros, os médicos, os assistentes sociais que levam a casa. Isso acaba por ser um acompanhamento da Fundação de Gelo e da Casa de Gelo e das unidades móveis em particular, algo emocional também, muito emocional também. Sem dúvida nenhuma. Para além da parte social ou técnica do que é necessário logisticamente, mas é muito emocional. Sem dúvida. Muito bem, Ana, começamos a
então por falar sobre este ponto fundamental, celebrar também e enviar os nossos parabéns à Fundação do Gil, obviamente. Exatamente. Mas o que é mais importante é relembrar então as pessoas para ligarem, vou dizer de novo, 760 300 330, em 48 cêntimos desta chamada de valor acrescentado de 60 cêntimos, reverte então para esta grande luta que é desenvolvida já há muitos anos. Uma outra das lutas mais atuais e do momento é a mesma luta do ambiente. Não é? É sem dúvida, é sem dúvida. Existe um festival que é único no nosso país. É, sem dúvida. E é uma boa altura, na altura em que nós estamos aqui com todos os festivais de verão, não é? O nosso país também é pródigo em festivais de verão. Uma evasão, é? Exatamente. Eu acho que é muito importante dar o exemplo de um festival que é claramente um exemplo a nível de preocupações ambientais e, portanto, de uma série de iniciativas socioambientais que fazem grande diferença, que é o Festival Andanças, sim, que é a criação da Associação Pé de Chumbo. Tem uma consciência ambiental completamente diferente do habitual. Digamos, ele já existe realmente há muitos anos e, à medida que foi evoluindo, acho que foi em 2005, de repente, que, juntamente com um dos fundadores da associação, dois amigos também do Andanças, que também eram engenheiros do ambiente, juntaram-se à conversa e disseram: isto realmente era aqui preciso encontrar aqui uma equipa para trabalharmos verdadeiramente e diminuir os impactos ambientais deste festival. E conseguiram. E portanto, juntaram esta Dream Team, esta equipa Eco Andanças, sim, para pensar anualmente como melhorar e como diminuir esse impacto ambiental. E portanto, vamos lá falar assim de algumas iniciativas Exatamente. Interessantes. Começamos pelo Eco Andanças, não é? Eco Andanças no sentido do próprio lixo, do que fica depois. Ana contava-me também, e antes de entrarmos no programa, porque sim, conheço também este festival pessoalmente, que é de facto bom chegar ao final do dia, depois de estar num festival, e ver o festival limpo, ver o dia no limpo. Isso é algo único. Exatamente. Todas as pessoas sabem que ao fim do dia o chão parece outra coisa, não é? Não é óbvio. E, por exemplo, um dos meios extraordinários chama-se a Caneca Andanças. Sim. Ou seja, todas as pessoas, quando entram no Andanças, alugam uma caneca, que tem várias formas e materiais, um euro, e depois elas recebem de volta no fim do festival, e portanto as pessoas só usam essa caneca para consumir, portanto para beber, seja o que for, portanto elas vão lavando e... Não há copinhos de plástico no chão ou nos caixotes de Não há copos de plástico. Lá está. Começa logo aí. Exatamente. Outra coisa muito interessante é mesmo as pulseirinhas. Exatamente, pulseiras de pano. Pulseiras de pano, mais uma vez, para nesse sentido. Mas relativamente aos descartáveis, mesmo relativamente à cozinha, portanto, nós sabemos que tudo o que são, portanto, copos, pratos, todo, eles eliminaram isso. E o que é que fizeram? Fizeram muitas vezes... Compraram de vários sítios, portanto, por isso os pratos deles são todos diferentes. É muito giro ver essas imagens da quantidade de pratos, não há dois iguais, não é? Sim. E pediram também às escolas da região vários materiais para que não houvesse realmente os descartáveis. São as pessoas que lá estão, que acabam a sua refeição e lavam a louça e... Fabuloso. E, portanto, diminui claramente os descartáveis. A reciclagem da água, por exemplo, também. Exatamente. Portanto, a água que vem portanto, dos chuveiros, da utilização também dos chuveiros, para a utilização do autoclismo. Para além disso, eles fazem realmente uma monitorização, mas realmente a água há sempre gastos grandes. Mas eu estava a pensar ainda nos plásticos e estava aqui as garrafas de água, por exemplo. Sim. Sabemos que as pessoas consomem muita água, é verão, claro, calor, a água é bastante consumida. O que eles fizeram foi encontrar, por exemplo, pontos, estamos a falar da água da Serra, é uma água ótima, pontos para que as pessoas pudessem beber água e diminuir claramente também o consumo, por exemplo, das garrafas de água. São substâncias incríveis, claro. Exatamente. É um pensamento ambiental que depois se propaga para esta consciência ambiental que reside neste festival, não é? As próprias pessoas que vão ao festival ficam contagiadas com este pensamento, não é, Ana? Sem dúvida nenhuma. E estamos a falar de um festival que é feito de voluntários, praticamente é tudo voluntários. Um festival inteiro, na ordem dos 1000 voluntários. E isso também é extraordinário. São pessoas, são muito jovens, já com essa consciência. E que todos os anos vão para lá. Fica aqui o convite, Ana. Quando é que se vai realizar, então?
Em agosto já. Exatamente, de 1 a 7 de agosto, muito bem. Perto de São Pedro do Sul. E ainda vão realmente encontrar muito mais iniciativas, porque, claro, porque há uma panóplia de ideias e de levadas a cabo extraordinárias a esse nível. A seguir o exemplo, não é? A seguir o exemplo deste festival e levar depois também para as vidas de cada um dos festivaleiros, digamos assim, as pessoas que estão lá, que são contagiadas. Muito obrigada, Ana. Um grande verão. Sim. E depois do Andanças, diverto muito. Ficamos então a conhecer as boas notícias do momento, instituições e festivais que caminham no sentido da ternura e da sustentabilidade. Adote para si estes exemplos, como falávamos agora, e faça parte desta grande família. E não se esqueça então de ligar, novamente volto a dizer-lhe, 760 300 330. Nós fazemos aqui questão, no Mais Mulher, de referir este número para ajudar a Fundação do GIL a celebrar o seu aniversário hoje da melhor maneira.